Porque escovar os dentes pode te ajudar a viver mais. Um estudo publicado no jornal of the American Heart Association descobriu que pessoas que escovam os dentes 3 vezes ao dia têm menor risco de doenças cardiovasculares. Isso acontece porque a falta de higiene bucal pode levar ao acúmulo de bactérias no corrente sanguínea, assim aumentando a inflamação no corpo e elevando o risco de infartos e AVC. Além disso, doenças gengivais estão associadas a problemas como diabetes e Alzheimer. Cuide bem do seu sorriso e da sua saúde. Agenda sua consulta e garanta um futuro mais saudável.